sobre as eleições, só que a gente fala agora sobre o PSDB. O PSDB aqui em Mato Grosso do Sul está mirando 64 prefeituras no estado para as eleições deste ano. O ex-governador e atual presidente do Diretório Estadual do partido, Reinaldo Azambuja, ele falou, inclusive, sobre esse avanço das candidaturas tucanas durante a visita que ele fez aqui em Três Lagoas na última sexta-feira, onde ele participou de uma ação de campanha do candidato a prefeito, Cassiano Maia. Eu conversei com o Reinaldo Azambuja, que falou sobre a sua visita aqui em Três Lagoas, sobre a participação do PL, sobre a participação do PSDB nas eleições deste ano. Caminhando bem, né? Nós estamos com 64 candidaturas próprias. Os outros municípios a gente tem aliados, 21 vices nesses municípios e caminhando muito bem. Eu acho que aquele trabalho da formação política, aquele trabalho que nós preparamos os candidatos tem ajudado muito. Está muito sintonizado as candidaturas com o que pensa a população, bons programas de governo, bons candidatos. E isso é muito importante, porque a política, ela se aquece e as pessoas querem ouvir propostas. E eu não tenho dúvida que está um bom caminho, a gente está muito feliz com o que eu vejo hoje e rodando muito o Mato Grosso do Sul. Eu vou para um lado, o governador Eduardo Rieder vai para outro, as lideranças se dividem, mas o mais importante é que formamos bons candidatos que têm competência para fazer boa gestão, resolver problemas, apresentar boas propostas. Eu tenho certeza que é isso que o eleitor espera. Por isso que a gente está muito contente com o caminhar das candidaturas em todos os 79 municípios do estado. Dá para falar que está eleito em alguns municípios como Três Lagoas? Olha, eu sou muito precavido, porque eu mesmo ganhei algumas eleições que era praticamente impossível, então não tem eleição ganha. Eleição é militância, é eu acreditar, é pedir o voto, é colocar o bloco na rua, é pedir, é visitar as famílias. Então eu só acredito naquela pesquisa do dia 6 de outubro. Então acho que agora aqui está muito bom para o Cassiano, a gente tem acompanhado, mas isso só estimula a manter cada vez mais a vigilância, o trabalho, pedir o voto, e eu tenho certeza que o Cassiano vai ser eleito com um grande apoio da população pela qualidade que ele tem, bom gestor, preparado, educado, atencioso, e é isso que as pessoas aqui de Três Lagoas esperam, e eu tenho certeza que o Cassiano e a Vera Helena correspondem bem aos anseios aqui da nossa querida Três Lagoas. Para essa eleição tem sido marcado também por uma aliança PL e PSDB, o que por um lado tem gerado críticas por parte de alguns partidos, mas é importante esse apoio do PL, e vocês futuramente podem ir para o PL? Olha, a gente teve uma conversa muito madura com o presidente Jair Bolsonaro, com Valdemar, com Rogério Marinho, que é o secretário-geral, e eles nos pediram para a gente se aproximar, PL, PSDB, que não tinha divergências, que eles entendem que nós fizemos, eu, Rieder, um governo de resultado, um governo que preservou aquilo que o Bolsonaro preconiza, respeito, família, e trabalhar pelo desenvolvimento do estado. Então, fomos chamados, fizemos alianças em alguns lugares, Campo Grande, a Neide é vice do do Beto Pereira, a Giane é vice do Marçal e outros municípios também. Então eu acredito que essa aproximação PL-PSDB em 24 vai nos aproximar para 26. Então eu não tenho dúvida que a gente tem um bom caminhar. Vai depender muito do bom resultado, que eu não tenho dúvida que a gente terá nas eleições municipais. Haverá uma fusão entre os partidos? Vocês vão para o PL, o PSDB deixa de existir? Olha, eu acredito que hoje são 32 partidos no Brasil e eu acredito que a eleição de 2026 nós vamos ter de 8 a 10 partidos só. Então, com certeza vai ter fusão, incorporação, muitos vão se unir. Agora, não dá para saber quem une com quem, porque isso é muito das instâncias superiores. Mas eu acredito que nós vamos ter um enxugamento das forças partidárias do Brasil, que é bom para quem governa. Hoje, se você olhar dentro do Congresso Nacional, tem 18 partidos com cadeira. É muito difícil você compor uma base com 18 partidos. Eu acho que com de 6 a 10 a gente vai ter partidos sólidos, partidos com ideologia, partidos que defendem aquilo e que aplicam aquilo quando chegam ao poder. Então eu acredito muito nessa unidade aí para 26 e com certeza vai ter uma diminuição de partidos.